Dopo. Ciao, vieni a casa. Forse mi sta stringendo. Tem um aí, tio. É, tem aqui o outro. Tem a equipa dele. Tem no prédio? Tem. Mas é por cima, não é? É, não há andar, não é no. É, sim. Quem é aqui? Então, eu. Então, está aqui um gajo. Ei, que a puta do lago, foda-se. Deixa o gajo assurar com a pistola. O gajo estava paradinho. Há 2 minutos, pelo menos. Calma. Eu pensei que ia subir, eu já ia atrás de ti. Está aqui um ali em cima. Tem aqui, está na janela. Está aqui, André. Está a ribar, está a ribar. Foda-se. Estou do lado do outro prédio. Estou, André. Te morre. Calma. Foda-se, eu aqui sem balas, meu. Não, eu só matei este agora. Aqui... Tu mataste os dois. Olha, assim. Tens self-revive mais baixo. Já vou. Não... Que puta, meu. Acho que eles saltaram para cá. Afinal, self-revive está comigo. Incrível, mano. Foda-se. Se eu ali fiquei sem munições, mano. Esta merda é incrível, mano. Eu fiquei sem munições e a beleza só está por trás de nós, mano. Foda-se. Mesmo, onde é que anda ali? Castelo! Tem baixo. Estás a ver se matas alguma coisa ou não? Se for, não temos loja aqui no meio.
lá, lá, tu vem para nós ou para o Ivo? Vem para nós. Espero que vá para vós. Está a ver de que é da ira. Tem companhia aqui, não sei onde, mas tem companhia. Merda para isto. Pá, eu acho que vou lá. Está a fechar a zona. Vai. Deixa ver se vem alguém das piscinas agora. Está a fechar a zona. Eu só estou a ver o nosso. Ou está lá o outro? Não, só vejo um, mas. Certeza que está lá o outro. Ó, oh, está um gajo para lá, olha. Estou aqui, olha. Está um no loadout. Estou no loadout, André. O outro vai lá também. Enganaste-me então. Está um atrás, nas palmeiras, mas vai ao loadout, está lá agora, show lá. Vou mandar o loadout para lá. Deu a coleta um. Fica sem balas. Foi para a casa de mãe. Está aí um contigo, Ivo. Um está down. Boa. Pronto, já me estão a acertar. Foda-se. Oh, de onde? O das casas de banho está down. Ah, pois, mas eu marquei esse aí. Pois, foi, eu pensei que down era esse, estava aí à tua ver. Esta merda dos coletes de laranja pode-me todo, foda-se. O gajo está lá onde eu morri ainda, o gajo está lá onde eu morri ainda. Aqui, não é? É. Finalizaste o outro, André? Não. Opa, está tudo por baixo, moço. Aqui, meu. Oh, meu. Não consegui cair em cima de telhado. Não consegui cair em cima de telhado, meu. Hã? Não consegui cair em cima de telhado. Está mesmo no bolo, alto atrás da parede. Já, pois. Mas está lá mais. Ou é só esse gajo? Não, estão lá os outros também. Não sei porque é que os outros não lhe deram Ribeiro. Ai. Matei dois, está aqui o último. Já sabia que o último ia foder. Será que conseguiu o lote? Nem por isso. Mal costume. Que giro! Adoro! Já estou levado outro. Estou sem visto, opa! Vou morrer para o gajo, bem. Eu queria ir buscar o loadout, bem, já foi. Não, Zé, anda no carro, Zé! Opa! Opa, não meta no carro este gajo, meu, meu! Está aí de baixo, olha o outro. Opa, não entrou no carro este miúdo. Está na água. Eu vou contornar. Então aqui dois já, caguei. Eu ia conseguir fugir com o loadout, meu. Está aqui um, André, cuidado. Cuidado, ó. Ei, opa, eu pulo a soro, cai-lhe um puto de mortar em cima e o gajo não morre, meu. Foda-se. E um gajo às vezes está dentro de uma casa, fica logo down. Eu parto coletes. O gajo cai-lhe um mortar em cima e parto-lhe coletes outra vez. Mais por fora, André. Calma. Tens pessoal, havia uma equipa lá em baixo, cuidado. Ui, vais pelo castelo. Obrigado, André. Está aqui em cima. Sim, mas... Ah, foram para os prédios já. Já, eu vou tentar buscar as coisas deste também. Isto é, se eu tiver alguma coisa. Vocês estão em baixo? Não, em cima, Não, em cima. Junto ao castelo. Não, para isto já é jogar sem miras, meu. Nesta e querem que ir onde? Eu estou em baixo. É ou melhor, eu estou no chão. À beira do helicóptero. É para o helicóptero? Sim. Naquela casinha em baixo que dá para descer na corda. E aquele? Está lá outro, ti. É seu mesmo, se calhar caiu. Só que já não tem lá armas, moço, coitado. Apanhaste? Claro, não. Não tinha armas, tinha aqui. Fizeste, rapaz, ficou desanimado. O ataque era teu, não?
Tá aqui um down comigo. Finalzete. Obrigado. Vou cair aqui no elevador. Não. Pera, que ele tá a subir, tá a subir o André. Agora falta saber se era só esse. Pois não vi. Olha, temos que ir, pessoal, temos que ir. Olha, olha a zona. Tá mal isto. Tá muito mal. Estou aqui a pensar no Ibi, estão por baixo, de certeza. Tá aqui um em cima. Mas está por baixo. Deve ser por baixo, subterrâneo. Ah, está em cima, está em cima, está em cima, está em cima, já ouvi, já ouvi. Olha, um colega. Olha. Foste tu, André? Está um na beira das balas. Beira das... das balas. Ok. Tem um self-revive, quem quer? Eu quero. Está-me a ocupar espaço aqui no mexido. Não sei como é que ia ir até convosco, por isso caga. Eu levo-te para ti. E tu tens? Faço a mínima ideia. Pega. Já estou aqui. Obrigado aqui. Não é dizer que faça mais falta ao vivo, mas... Não é isso mesmo. Opa. Mas é mais ou menos. Não, mas faz-nos mais falta tu ficares mais tempo vivo que eu. Era isso que eu queria dizer. Não foi isso que deu a entender. Pessoal na água. E yeah, é o que tem. Está ali. Como é que disse? Outra tem a pila. Dois. Aqui por baixo, Aqui dentro dessa caseta e por cima, acho eu. Já. É strike. Foda-se. Bem-me foder o strike aqui dentro. Está aqui um down comigo. Down aqui dentro. Vou puxar aquele gajo, está down. Bora. Está aqui! Sim. Boa, está aqui outro down. Não estou a quiser, mas é. O amigo veio-lhe dar revive. Só que estamos a tempo. Tens máscara aí? Tenho uma, tenho aqui outra. Está aqui um gajo, cuidado. É, mas temos que avançar. Foda-se, viu-me. Puta que pariu. Pôs a cabecinha de fora quando eu saltei. Puta de sorte, foda-se. Só meteu agora a máscara, meu. Mesmo, também reparei. E perdeu, na mesma, perdeu vida, coletes e tudo. Pois, mas é um bug que isto tem, não é a primeira vez que isto acontece. É o que eu digo, devia haver um... Se tu a fazer mira, eu não te meto a máscara. Ui, tá ganho, tu ó. Pá, já não vou jantar, já sou obrigado a jogar outro. Estou sempre fodido com esta merda, mas assim não dá. É sempre assim. Mas faltava tanta gente, como é que eles morreram todos? No gás. O gajo estava serinho mesmo. Estava a matar, estava em...